Salve família ligada no canal, aqui quem fala sou eu mesmo, Thiago03, estamos aí para mais um vídeo, certo família? E no vídeo de hoje vamos estar fazendo uma mini play aí. Vou estar tocando umas músicas que eu tenho no meu pendrive, no meu som que eu tenho no Gol ali. Só para criar um videozinho que eu prometi para vocês no vídeo passado que ia ter um vídeo, uma playzinha de som. Se você tem vontade de escutar alguma música aí que eu coloque numa play, deixa nos comentários ou chega no meu Instagram lá, Thiago013, e deixa sugestão de música, manda no direct. Às vezes eu vou abrir umas caixinhas lá de sugestão de música também, pra você deixar lá pra mim, pra nós fazer umas play monstra aqui no canal, fechou? Então dá aquela colaborada, se inscreve no canal, pra ajudar o canal a crescer. Esse é um vídeo que a gente não tem retorno nenhum, tanto que não é monetizado ainda, mas é um vídeo que mesmo que não monetiza, é um que vai ter direito aos autorais. Então dá aquela colaborada, ajuda o canal a crescer, certo? Deixe seu like, ajuda muito na divulgação do vídeo. Ativa o sininho para não perder o vídeo, que toda semana tem vídeo no canal. E segue lá no Instagram, lá como eu falei, Thiago03, fechou? Bora mostrar o som que eu tenho aqui, para quem não é do canal, chegou agora. E bora começar esse vídeo. Família, o som que eu tenho é 2 cornetas, um Twitter e 2 sub de 15 de 1000 RMS cada um. Tem um V12 tocando os 2 sub e um módulo de 250 RMS para as cornetas e para o Twitter. Não é o melhor som do mundo, mas toca bem, família. Até que dá um grave, o sub é seco, então até que toca legal. Então bora colocar umas músicas aqui, deixar tocar um pouco e filmar para vocês. Fechou, família? Tô num lugar afastado, bem afastado, bem afastado. Então, para não correr o risco de incomodar ninguém e não ter risco de polícia, fechou? Então bora colocar umas músicas ali para vocês curtirem. Não precisa dia e nem hora pra chegar na portaria do meu coração. Já tem seu nome. Pode entrar. Você também tem que eu sei. Aquela pessoa não adianta. Ele tem que toca legal, família, toca bem esse som aí. Tá gravando umas músicas pra vocês, fechou? Espero que gostem do vídeo. E quando tocou aquela porta, deu 3 tapas no painel do carro. Ele nunca rodou essa cidade. E quando o Pio tava na porta, de que nós tinha saudade. Esse fui eu, meu amor. Chorei na calçada, desespera guiou. Só tinha uma mensagem dizendo cê é louco. Pra gente voltar você vai ter que nascer de novo. Então tá, até a próxima vida. Mas se liga, se der muito esse doido aí, cê lembra que eu sou o top 2 da sua lista. Até a próxima vida. Mas se liga, se der muito esse doido aí. E continua no vídeo, família, vai ter de tudo. Aqui é o meu pendrive só, não montei uma playlist certa, só vim aqui pra um lugar afastado e vou tocar umas músicas que tem no meu pendrive aqui mesmo. Então tem de tudo, tem rap, tem funk, tem eletrônico, tem de tudo, família. Eu vou tocar ali meio variado aí pra vocês escutar, fechou? Logo logo eu monto uma playlist top, uma só de funk, uma só de sertanejo pra nós soltar no canal, fechou? Então colabora com nós, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho, fechou? Acompanha o vídeo, hein, família. Achei um Hungria aqui, família, cê é louco, Hungria tem grave, hein? Ela é Patrícia, mas gosta de malandro. Tia de malícia, quer andar onde eu ando. Ela é Patrícia, mas gosta de malandro. Aparência frágil pra enganar o comando. Ela quer bandear, quer se aventurar onde não é o seu lugar. Quer correr o risco sem medo de apaixonar. Pequenos detalhes sobre ela. Nasceu no bairro nobre, seu cupido na favela. Ela quer bandear, sabe que a laje no morro já é open bar. Ela não tem frescura caso seu batom borrar. Pequenos detalhes sobre ela. Nasceu no bairro nobre, seu cupido na favela. Ela é de Opala, nossa madrugada, uma tarde. Mas só agora que eu entendi, Ok, que eu posso ser quem eu quiser. De olhos fechados, viajo a bordo de um Legacy. Tripulação, portas em automático. De olhos fechados, viajo a bordo de um Legacy. Nome na televisão. Interrompe a música mais tocada nas rádios de todo o país. De classe baixa atinge sucesso nacional. Nome na televisão. É mais um novo single lançado e mais um sucesso. Dizem que eu sou o melhor.
faça dinheiro, se mantenha vivo. Quem cede a ver não quer vitória. Bota meu nome na história, eu tô pronto pra morrer pelo que acredito. Mas faça dinheiro, se mantenha vivo. É que eu quero bem mais que a sobra. Domina o mundo lá fora, que a vida é curta e nada é definitivo. E quem vê nem pensa que no último ano quase entrega fracasso nas noites em claro. Hoje tava a desistir, fiz a multidão sorrir chorando isolado. Milhares de seguidores, ninguém do meu lado. Alguns meses atrás com dinheiro contado, em questão de 3 meses tripliquei o salário. O velho sábio disse aproveita. MC Jacaré, o embaixador da putaria. No baile de lança na mão, as amigas me deu condição. Chama, caralho! Tipo bolado, comedor de piriguete. Nós profissionais da arte do sexo. Fica de lado, toma. Fica de quatro, toma. Botica, tu toma. Vamos pra dar na onda. Fica de lado. Botica, tu toma. Botica, tu toma. Vamos pra dar na onda. Fica de lado. Botica, tu toma. Chama, família, o sonzinho tá monstro, cara. O grave também tá elegante, pia. Seco. Tirou meu ar, fiquei sem chão. Dá pra tocar uma rave, família. Chama. Quero ver se reforma essa caixa, família. Vou tirar aquele carpê, porque ela só tá com o carpê ali onde que tá os alto-falantes. Eu quero ver se eu tiro, pinto de alguma cor ali dentro. Pinto a caixa também. Quero ver se pinto essas cornetas também. Mas tudo acompanha no canal, família. Fiquei sem chão. Zero ânimo pra ideia top. Som batendo em pé na porta. Os 3 anos que eu roubei a cena. Eu foco do problema. Só mais um, corre só mais um. Norte só uma forma de ganhar. Vai viciado em dinheiro. Vou fazer chorar da cor do Bart, fumando em Marte. Eu vendo a sua invejinha no meu kart. Lambo violeta, eu ando nela, Mario Kart. Às vezes perco, mas quase sempre ganho, faz parte. Bem-vindo à minha party, me dê gosto de areia. Se essa vibe que elas querem é ela que eu vou. Vamos bater no prazer, na mal que possa fazer. Disseram calma. Quem dera eu pudesse voltar como era antes. Fizemos 5 anos, pareceu instante. Lembra a primeira vez que a gente fumou um amante. Pra quem dormia, só que a gente fez foi o levante. Fala assim comigo.
falta é adrenalina. Tô na cozinha, só pra te fuder na pia. Vou te drogar na licencia. Ela quer me intimidar, que vai fuder minha vida. Antes ela me mata só um tiro. Uma droga pior, nem apostar no vacilo. Me explicar, na real, pior ainda. Quem dera eu pudesse voltar como era antes. Eu sem saber lidar, o que você dirá? Eu passei sofrimento com essa menina. Acreditava no papinho das amigas. Fui conhecendo toda só na broderagem. Ela terminou comigo e sabia que eu ia chorar. Chorei, que eu ia sofrer e me acabar. Me acabei, mas uma hora eu ia melhorar. É marcha no mundo, eu tô rindo à toa. Sabe as tuas amigas, pegou pegando todas. É marcha no mundo, eu tô rindo à toa. Sabe as tuas amigas, pegou pegando todas. É marcha no mundo, eu tô rindo à toa. Sabe as tuas amigas, pegou pegando todas. É marcha no mundo. É isso aí, família. Esse foi o vídeo de hoje, foi o vídeo mais básico aqui, só gravando um pouco com as músicas com o som do carro aqui, nosso novo som do Gol. Fechou? Em breve eu monto uma playlist melhor aí com umas 10, 20 músicas. E uma playlist específica só com um tipo de música, certo? Uma playlist mais um vídeo mais elaborado, certo, família? Esse vídeo aqui eu só vim aqui para um canto aqui, coloquei porque eu queria muito testar a potência do bagulho também. Vim aqui testar num lugar afastado, vou fazer mais vídeo de playlist assim, fechou? Quero ver se eu dou uma reformada nessas caixas, como eu falei no vídeo já. Porque como quem acompanha o canal sabe que eu tô sem, não que eu tô sem moto, mas no momento eu não posso estar andando de moto e por conta da situação que deu, a moto foi presa e infelizmente eu vou dar uma evitada na de moto para não acontecer de arrumar problemas de volta. Eu só tenho habilitação de carro, não tenho habilitação de moto, e infelizmente, né, para não correr problemas, vou evitar resolver umas paradas que eu tenho que resolver na minha vida. E então vamos explorar o máximo que der o conteúdo com o Gol, certo? Com o Gol dá pra fazer, quero fazer vídeo dando rolê com esse som, quero fazer vídeo reformando essas caixas, quero fazer vídeo lavando. Vários conteúdos, família. Então se inscreve no canal, deixa seu like, ajuda muito na divulgação do vídeo. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, que toda semana tem vídeo no canal, acertou, família? Segue no Instagram, Thiago013 e falou. É nóis, até o próximo vídeo, falou!